Dudu. Para um minutinho para conseguir uma rapadurinha. Mas vocês podem continuar trabalhando que eu pego a rapadura, viu? Dudu, fica de boa aí que eu vou tomar uma aguinha ali, tá ligado? Beleza. Rapaz, que demora essa de Armando? Eu não duvido dele estar plantando alguma por lá. Essa parada de capinar não é muito a minha praia, não. Eu vou derramar essa água aqui pro patrão liberar nós mais cedo. Agora sim, o patrão vai ter que liberar nós mais cedo. Rapadurinha, pra merenda. Oba, agora sim. Oxeta, Fredo, acabou a água da botija. A botija tava cheia de água, como que acabou? Eita, rapaz, e agora? Aí, seu Alfredo, vai ser jeito o senhor liberar eu e o Dudu mais cedo agora. O que, rapaz? Liberar? Aqui nós trabalhamos até às 5. Senão não recebe a diária. E agora é que é 2:30 da tarde. Vamos lá trabalhar, mano. Como vocês trabalharam até 5 horas, vou pagar a diária. Hein? Tá certo. Ah, beleza. Trocar ideia contigo. Fala aí, rapaz. Será que dava pra tu me arrumar 50 pratos até semana que vem? É doido eu te emprestar dinheiro. Tu é veaca, rapaz. Tu não paga ninguém vivo, não. Relaxa, cara. Semana que vem eu te dou 70. 20 contos de juros aí pra você. Tu paga mesmo? Na hora. Pois semana que vem eu quero esse dinheiro, ó, aqui na minha mão. Mas mudando de assunto, lá na roça foi tu que derramou aquela água pra nós sair mais cedo, não foi? Eu? Que é isso, cara. Foi, rapaz. Eu te conheço, eu tenho certeza. Não, bora lá, cara. Vamos embora. Rapaz, Armando, aquela rapadura que eu comi deu foi toda barriga nineu. Sério? Pô, tu me espera bem aí que eu vou bem aqui no mar. Beleza. Vai soltar um barro, hein? Eita, rapaz, Dudu, vai se dar mal. Esse mato aí é cheio de cansação. Meu Deus, será que o maluco se limpou com cansanção? Oi! Oi! O que foi, rapaz? Rapaz, não é que eu me limpei com cansanção, rapaz? É doída, rapaz. Cansanção na bunda. Mas também tu é um taiada mesmo, rapaz. E teu boné, tu não vai levar, não? Não, não quero mais, não. Tava velho. E aí, tá melhor aí? Ficou um pouquinho mais melhor. Sim, ó. Os 50 lá que tu me pediu emprestado, antes que eu me esqueça, ó. Toma aí. Beleza, cara. Essas 50 pratas aqui com os 50 que eu ganhei lá, resolvi umas paradas hoje, tá ligado? É, no seu telefone pra tá ligado e nem energia. Aí, Dudu. Opa! Teu pai Silo e teu irmão Davi, quando é que eles voltam de viagem mesmo? Rapaz, só daqui a uns 2 meses. Mas enquanto eles não vierem, tu pode ficar aqui em casa. Beleza, então. Eu vou tomar uma cervejinha aí no bar, aí tu dá uma olhadinha na casa. Beleza, rapaz, agora cuidado pra não voltar a beber de novo, cara. Rapaz, se eu bebo e se eu me beber da tua conta, tô gastando teu dinheiro. Aí, meu irmão, vou te dar a letra.
Vai visitar tua namorada que tu ganha muito mais, ô seu ignorante. Ah, depois eu vou visitar ela. Oh, meu Deus, tomara que esse burro não acabe. Olha, Ezequiel, tampa a mijar na roupa. Posso usar o seu banheiro? Pode entrar, Luiz. Olha, Ezequiel, tem um negócio errado aí. Na hora que eu abri a porta do banheiro, acendeu uma luz. Deixa eu dar uma olhada. Olha, olha, que tem um negócio errado aí. Eu acho que é alma. A luz acenderam porque tu tava mijando era na geladeira. Som daqui, Tayhara. Show, show! Maria Valentina, meu amor, minha rapadurinha. Eita, rapaz, perdi a chave. Esse é um jeito de pular por cima. Ainda bem que não tava moladinha. Caraca, meu irmão, Dudu se embebedou de novo. É hoje que eu apronto uma com ele. Vou passar cocô de galinha no bigode dele. Dor de cabeça doida, mano. É ruim demais, ressaca. Vou ver se eu tomo um cachezinho pra ver se passa essa dor de cabeça. Rapaz, uma catinga doida aqui de bosta de galinha. Não. Oxe, e aqui também tá com uma catinga de bosta de galinha. Que é isso mesmo? Vou ver aqui na sala. Não, e aqui também tá com cheiro de bosta de galinha. Ai, ai, ai. Ah, mano, tu não tá sentindo essa catinga de bosta de galinha aqui não? Parece que é na casa toda, é no mundo todo. Você tá rindo de quê? Tão talhada mesmo. Foi que passei cocô de galinha no teu bigode, rapaz. Não, tu tá brincando. Sério? Tem certeza? Não, pô, tu vai me pagar agora. Eu quero só um pau aqui. Pagar agora, caba ruim. Não, bora parar com isso, rapaz. Nós somos amigos, rapaz. É verdade, nós somos amigos, é verdade. É, não pode deixar esse negócio de mão, rapaz. Valeu.
Ainda, mano, lá pra dentro que eu vou já. Ei, quieto. Ele vai me pagar. Vai ficar barato não isso aí. Agora a mania paga. Bora se me paga. Agora tu me paga, mano. Que é isso, mano? É titica, rapaz. Eca, titica é bosta, mano. Isso. Agora nós estamos quites. Peixinho, tu sabe nadar. Nos leva daqui pro fundo do mar. Nos traga de volta, eu pago quanto for. Peixinho dourado, peixinho do amor. Vamos aí, porquinho. Meu cabelinho, tô um galão de novela. Eu vou subir esse morro aqui pra me caçar um sinal pra me ligar a meu amor, pra minha Valentina. Atender aquele telefone, porque quem era para atender esse telefone era a Valentina, mas não aquieta em casa. Alô? Alô? Oi, meu amor, minha querida, minha belezura. Tu me respeita, cabra safado. Eita, rapaz, é dona Remédio, a mãe de Valentina. Me ferrei. Oh, meu Deus, eu quero saber quem foi que me ligou para cá me chamando belezura, que eu sou a mulher séria. Alô, quem fala? Ah, sim, agora é a Valentina. Oi, Valentina, meu amor. Tudo bem? Tô bem, meu baixinho. Valentina, amanhã eu tô indo aí te ver e também quero ver o morro bonito que tu disse que tinha pra me mostrar. Que horas tu vem? Pode ser umas 4 horas. Valentina! Dudu, vou ter que desligar que mãe tá me chamando. Ei, menino, do jeito que eu cortei esse cabelo, tô parecendo com um galão de novela. Agora é que ela vai ficar apaixonada por minha pessoa mesmo. Atrapalhada, rapaz. A bicicleta caiu a corrente. Agora o poderzinho vai ter que sujar as mãos. Olha o feijão verde, feijão verde. E aí, Pebleu, vai querer feijão verde, feijão maduro? E aí? Eu não quero feijão verde, não. Minha bicicleta caiu aí, ó. Armando, rapaz, tu tava sumido, por onde tu andava, rapaz? Tava dando um rolezinho com as gatas. Rapaz, agora eu tô vendo uma parada estranha em você, cara. Você tá usando a aliança aí sem ser casado. Aqui, Armando, é porque eu combinei com minha namorada pra nenhum homem botar os olhos nela e nenhuma mulher botar os olhos nela. Rapaz, relaxa. Qual é a outra mulher que vai te querer, cara? Que é o boyzinho aqui, irmão. Tô pegando três gatas. Tu fala que tem namorada, mas eu nunca ouvi tu com mulher nenhuma. Pois essas mulheres é invisível. Rapaz, tu vai com esses trajes aí, cara? Vou. Vou te dar um conselho, irmão. Solta essa camisa, baixa mais essa calça, que tu tá parecendo um matuto, cara. Rapaz, tu acha? Acho sim. Pô, tem que ficar mais bonito, cara. Ô, tchau. Valeu. Eita, rapaz, tchau. Ô, mano, ó, pega aí. Vem,
Dudu? Opa, vai querer feijão verde? Quanto é o mobe, Deco? 2 contos, Dudu. Rapaz, tá caro, esse ano choveu muito. Rapaz, chuva foi água, não foi feijão não, Dudu. Ah, depois de uma resposta dessa, eu não vou querer também mais não. Eita, solo quente, bicho, ah, Maria. Ah, ninguém aguenta. Rapaz, tô doido pra vender esse restinho de feijão, bicho. Ah, rapaz, já sei pra quem eu vou vender. Vou vender pra Armando, ele compra até casa pegando fogo. Posso entrar, Armando? E aí, Bideco? Entra aí, cara. Pois só o quê? Eu tô doido pra ir pra casa logo, tá fechado, mas vou confiar em ti, viu? Demorou. Então pode ficar tranquilo que no dia do Bolsa Família o dinheiro cai na tua mão. Pois beleza. Ô Cebolinha, dá pra tu me dar uma carona até o Tiradentes? Dá sim, rapaz. Eu vou descer aqui pra abrir a porta pra você entrar. Ô Cebolinha, eu posso ir aqui na porta? Rapaz, na porta você não vai não, senão você cai. É melhor você ir aqui dentro comigo sentado no banco. Ó, se tu pegar com muita enjoança, eu não vou mais tu mais não. Deixa te convencer mole, homem. Vamos, entra logo, vamos embora. Que eu preciso falar aqui com o Valentino. Valentino, vamos comigo lá no comércio de Zé Bandeira comprar um negócio que mamãe mandou? Ô mulher, não posso não, que eu combinei de encontrar com o Dudu lá no morro pra mostrar um morro daqui de Tiradentes pra ele. Mulher, Valentino, deixa o Dudu de mão, ele é um pé de cana, cachaceiro, ele só sabe beber. Mulher, o pior é que eu tô apaixonado por ele. E eu não consigo mais deixar ele, não. E eu também já tenho 25 anos, se eu não casar com ele, eu vou ficar moça velha. Pois, mulher, felicidades que você consiga fazer ele parar de beber, né? Não, mulher, hoje mesmo eu vou conversar com ele sobre essa cachaça dele. Ele vai ter que parar de beber, que eu também não sou obrigada a casar com cachaceiro, não. Não é porque eu tenho 25 anos que eu vou casar com cachaceiro, não. Mulher, pô, deixa eu ir, porque eu ainda tenho que me arrumar pra encontrar com ele, que ele já deve estar esperando. Tá bom, tchau. Tchau. Tchau, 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 Valentina. Tá cedo. Deixa de ser ruim, mas... Marinha, tu usou foi shampoo de laranja? Não, por quê? Porque teu cabelo tá só o bagaço. Minha filha, usa cedo. Que é cedo, minha filha. Que é meus cachos definidos, amor. Mesmo assim, minha irmã. Vai arrumar esse cabelo, tá só a farofa. Ah, meu Deus, só tomara que meu baixinho Dudu não demore pra chegar. O que é que eu não faço mesmo pelo amor? Ah, lá está ela. Pronto, meu amor, cheguei. E trouxe uma fulô pra tu. Obrigada. Cortei o cabelo, tô bonita, ó, de chapéu. Tá cabelo bonito. Encortado. Tá bonito. Vou me dar aqui um abraço. Um abraço? Oxê, eu vou te denunciar na lei Chico Penha. Que Chico Penha? Nunca ouvi falar dessa lei. É a lei do homem, não tem a lei da mulher, que é a Maria da Penha? Então tem a do homem também, que é a Chico Penha. Nunca ouvi falar. Sim, Valentino, mas por que, é que tu tá batendo em eu? É porque uma pessoa da culá me disse que tu tava bebo lá no Buriti Grande. Pois, Valentino, eu vou fazer de tudo pra não beber mais, tá bom? Tu tem que parar com essa bebedeira, Dudu. Você promete? Prometo, meu amor. Tava com muita saudade de tu, meu amor. Agora vamos mostrar o morro, que eu tô doido pra ver esse morro. Thank you.
primeiro acorde de um principiante aconteceu assim. Rapaz, será quem foi que falou pra Valentina que eu tava bebo? Deixa pra lá. Deixa eu cuidar em pegar logo esse feijão, que mais tarde eu tenho um encontro marcado com Valentina lá na Jurema do Espinho. Vamos fazer um piquenique. Na ilha deserta, com meu amor, na brisa do mar, no cheiro das flores, nós dois se amando, brincando na areia. Eu sou seu peixinho e você minha sereia. O vento que sopra, o sol que aquece, o mar que nos banha, a lua adormece. O vento que sopra, o sol que aquece, o mar que nos banha, a lua adormece. Peixinho, peixinho, tu sabe nadar, nos leva daqui pro fundo do mar, nos traga de volta, eu pago quanto for. Eita, rapaz, Valentina chegou! Eita, Elisa, meu baixinho Dudu veio mesmo. Ou não é, Valentina? Oi, meu amor! Oi! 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 Valentina, o encontro nosso não era dor, não? Era, mas acontece que se eu viesse só e mãe descobrisse, ela ia matar. Ah, é, tá certo. Mas ela vai ficar aqui no pezinho de nós não, né? Vai não, ela vai ficar dando uma olhadinha na natureza. Tem uma manguinha, a bicha tá meio podre, mas dá pra comer ainda. Bolacha roxiada. Elisa, quer um refrigerante? Quer manga não? E rapadurinha? Tem farinha? Tem não. Tá bom, quero. Eu vou dar uma voltinha, vocês ficam aí. Tá certo. Enquanto tu termina aí. Uhum. Rapaz, eu não tô acreditando com a bestalhada do Dudu. Já tava bêbado aí no Buriti Grande de novo, né? Pois pode deixar com ele. Eu vou tomar minhas providências. Rapaz, o pior é que eu não vou poder ir no Buriti Grande tão cedo. Aqui ainda tem serviço e é muito pra fazer. Já sei. Eu vou ligar pra Moisés lá no Paquetá. Você pode ir lá falar com o Dudu e dar uns conselhos a ele, já que eles são tão amigos. Opa, boa tarde. Aqui é a Silô, pai do Dudu. Quem tá falando aí do outro lado da linha é o Moisés? É, sou eu mesmo. Rapaz, é que me ligaram aqui dizendo que Dudu tava morto de bebo semana passada, lá no Buriti Grande. Eu não acredito. Pois é, rapaz. Pois é verdade, viu? A gente não pode aceitar que o inimigo vença. É mesmo, Moisés. E eu não tenho como ir lá agora puxar as orelhas dele. Porque eu tô trabalhando em outra cidade. Aí o que eu queria saber de tu é se tem como tu ir lá pra dar uns conselhos pra ele. Eu vou falar com ele, em nome de Jesus.
e ele vai largar esse vício. Pois muito obrigado. E Deus que lhe pague esse favor, viu? Eu vou decretado na casa do meu amigo. O Dudu não pode se entregar a esse vício. Pois eu vou confiar em tu. Tá ok, então. Pois tchau, Moisés. Tchau. Ei, Davi. Tá cochilando, rapaz? Bora embora. Essa conversa não acaba mais, não. Senhor Pai Eterno e Santo, abençoa a minha ida até a casa do meu amigo. E que eu use na minha boca tuas palavras para que eu possa tocar o coração dele. A senhora não é crente mais, não. Sou crente, meu gente. E a senhora ouvindo essa música, se o pastor sonhar que a senhora está ouvindo essa música, e o que foi que a gente já conversou sobre isso? Sim. Amai ao Senhor Deus com alegria e a Ele dai cântico. Não é isso, vó? É isso aí. Pois é, vó, esqueça essa música. Essa música aqui são músicas mundanas. É. São músicas para as pessoas que não amam a Deus. A senhora não ama a Deus, não? Amo Deus. Ama a Deus? A senhora é crente? Sou crente. Pois vamos ouvir apenas louvores. A Igreja da Aliança Eterna das Nações. Amém. Glória a Deus. Amém, nas alturas, não é isso? É. Pois é, pois vamos amar somente a Deus e cantar somente para Deus. Vou fazer uma pregação com um grande amigo meu. Eu já tô pronto, agora vou só calçar aqui o sapato pra eu ir. É, vó. Que foi isso, Moisés? É. Vó Lulu, desculpa, vó Lulu, desculpa. Tchau, vó, até mais tarde. Paz do Senhor, irmão Moisés. A paz do Senhor, meu irmão Joaquim. E aí, como estás? Tá bom. Eu vim te convidar para nós ir ao Sucarrão. Pois é, meu amigo. Hoje à tarde eu não vou poder, né? Eu me comprometi com a palavra. Eu estou indo no Buriti Grande, na casa do meu amigo Dudu. Ele está passando por um momento difícil. Pois tá bom, irmão Moisés. Isso daí fica em primeiro lugar. Fica para a próxima. Tchau. Tá bom. Tchau. Casei com ela, já quer mandar ninguém, eu vou é beber. Dudu, eu quase não acredito, meu amigo. Oxê, Moisés, o que é que tu tá fazendo aqui? Por a salvação, cheguei neste momento. Avisaram ao teu pai que tu tava bêbado. Oxê, o que foi que falou pra ele? Eu não faço a mínima ideia. Meu amigo, não deixe que esse vício te corrompa. Vim para nós termos uma conversa séria hoje, em nome de Jesus. Que
Que bom ver tu, Moisés. Senta aí, amigo Moisés. Eu vou sentar, mas antes de eu me sentar, vou tirar essas coisas daqui que me incomodam. E aí, o que é que lhe leva a pensar que esse é o caminho certo? Rapaz, que de enquanto eu gosto de tomar uma pra relaxar. Sim, meu irmão. Mas eis a questão, apenas uma pra relaxar. Você consegue ficar só em um? Pior que não. E a palavra de Deus diz... Eu trouxe a palavra de Deus para testemunhar aqui para você. Olha só, lá em 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 2 diz: todas as coisas me são lícitas, mas nem todas as coisas convêm. Todas as coisas me são lícitas, mas eu não me deixarei dominar por nenhuma delas. Pois é, Moisés, tu e a Bíblia têm razão. Este foi o ensinamento e o caminho certo que Jesus deixou para nós pecadores. Não é que eu seja santo ou que eu esteja salvo e que você seja pecador que já esteja condenado, não é isso. Mas busquei andar nos caminhos do Senhor para que um dia possa vir. É mesmo, Moisés. Não adorando a nada mais do que a Jesus. Não colocando nenhum vício na frente. O nosso único vício tem que ser adorar a Deus. Eu vou criar vergonha na cara, vou parar de beber de uma vez mesmo. Eu vou trabalhar pro futuro, é pra me casar futuramente com Valentina. Uma ótima pessoa, meu amigo. E que Deus abençoe e ouça suas palavras. E que isso venha a se realizar, que você possa sair de vez desse vício. E não só você, mas todas as pessoas que sofrem por isso. Mas eu vim aqui hoje porque você é um amigo. E além de um amigo, irmão em Cristo Jesus. E eu tenho fé em Deus que você vai superar esse vício. E você vai conseguir sair dessa, casar, ter seus filhos. E seguir no caminho que Cristo enviou. Não, Deus querer ou se ajeitar na vida. Pois é, Dudu, a gente conversou bastante. Você viu, né, o poder da palavra. Você pôde sentir cada vez mais que você orar, buscar Deus e viver a palavra, mais você vai ficar convicto de que é o certo. Não. E eu sei que o nosso papo tá bom e quando a gente começa a falar de Deus, a hora não passa, voa, né? Ah, é. E aí eu vou voltar. Porque você sabe que eu moro longe, moro lá no Paquetá e deixei vó Lulu sozinha em casa. Como é que tá, dona Lulu? Ah, vó Lulu tá ótima, graças a Deus. Pois, meu amigo Dudu, eu vou lá. Tá certo. Pois você para de beber mesmo e siga o exemplo de Jesus. Não, eu tenho que parar mesmo, porque ó, já aconteceu algumas coisas não muito boas comigo, né? A Armanda já passou bosta de galinha no meu bigode, cachorro lambeu minha boca. Tenho que parar mesmo. E aí tu acha que isso é futuro? Não, não tem rumo não. Pois é, pois para de beber, trabalhe. Se apegue com a palavra de Deus e siga os caminhos e você verá mudanças em sua vida. Tá bom. Tu não quer dar essa briba pra mim não, de presente? Se for pra você fazer o uso da palavra, com certeza. Não, eu vou começar a ler briba. Pois tome ela como um presente. Pois vá com Deus, Moisés. Amém, Dudu. Dudu, fique com Deus também. E eu já vou. Coloca esse capacete, essa moto tá tão ruim. E eu quero chegar em casa antes que escureça. Não, vai chegar. Com fé em Deus. A Deus querer, tá tudo certo. De hoje em diante, vou trabalhar pro futuro. Vou ver se eu arrumo dinheiro pra comprar uma moto velha pra me andar por aqui. Visitar a Valentina. Vou dar uma voltinha aí pra ver se eu arrumo algum serviço. Tô precisando ganhar dinheiro, menino. Aguenta, minha filha. Pode me ajudar aqui. Deu um estalo na coluna aqui. Não vai pra lugar nenhum essa aqui. Aqui não é mais 60 quilos. Eu não aguento não. Bora me ajudar aqui vocês. Bora, bora. Não, tio. Eu mesmo não. O senhor que pega esse negócio. Fiz minhas unhas hoje. Não mexendo isso aí não. Botei a roupa limpinha aqui. Agora eu não vou sujar de jeito nenhum. Mas botei uma mão pra você me ajudar, minha filha. O bicho tá comendo hoje. Não comeu de manhãzinha. Tá tudo com fome. Eu tenho que botar aqui. É 60 segundos. Deu um estalo na coluna aqui que eu não aguento pra lugar nenhum. Puxa. Aquele cabra bem é ticão em cima do saco. Quer saber? Eu vou pegar aquele saco mais rei pra me ganhar um dinheiro. Ô, oh, Dudu, rapaz. E aí, ticão, tá bom? Tá bom, Dudu. Você pode botar esse saco mais rei do carro aqui? Vamos, vamos agora. Essa menina não serve nem pra grudar as unhas. Ai, é pesado. Minha boca não é boa não, Dudu. É pesadinho. Assim, Dudu. Assim, ó. E eu vou ficar aqui, né? Vai lá.
sofrimento, Dudu. Pesado, bicho. Dudu, você pode lá na roça me interessar comigo lá? Vamos agora. Vamos lá, mas me ajudar, olha, rapaz, é bom, mas não aguento não. Pois tá bom, vamos embora. Vamos lá, mas eu vou interessar aqui. E você, vão ter que subir aqui. Eu vou aqui em cima aqui agora. Você não dá certo não, vai. A coluna já tira isso aqui. É, obrigado, eu quero é dinheiro, rapaz. Dinheiro, Dudu? É, dinheiro. Não pode falar pra ninguém de graça mais não, viu? Tá ruim o negócio, viu? Gostamos, Dudu. Obrigado. Tá bom, chama outra vez mais não, mas nunca. Meus panos do varal, que eu lavei pro vizinho pra eu ganhar meu dinheirinho. Boa tarde, dona Remédio. Boa tarde, Elisa. Cadê minha amiga Valentina? Tá com engenha, filho. Foi lá tirar um alfininho. Ah, agora que eu queria conversar com ela, mas eu já tô indo em casa, que eu tenho uma louça pra lavar. Volte mais tarde, minha filha. Não, vou mais tarde, eu venho. Tá bem. Amanda, e Ticão que deu essa roça pra tu de meia mesmo? Foi, parceiro, foi. Vai ser metade pra mim e metade pro Ticão. Entendi. Sim, aí tu trouxe lá meus 70, tu tá me devendo? Caraca, meu irmão, esqueci. Não, porra, eu trabalho pra tu também não. Eu não sou abestalhado pra trabalhar sem receber. Relaxa, relaxa, cara. Vamos fazer o seguinte. Eu vou te pagar os 70 reais no final do dia, quando eu vender a castanha. E ainda vou te pagar uma diária de 70 reais, beleza? Ah, melhorou, mas tu paga mesmo? Pago. Ah, pago. Pô, eu vou confiar em tu. Relaxa, vamos trabalhar. Bora, bora. Bora.
Deus é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz deitar. Ô, ô, Armandão, vem cá! Ô, vem cá você, mano. Deixa de preguiça. Rapaz, mano, é doido trabalhar e não receber o dinheiro. Cadê meu dinheiro, rapaz? Meu 140. Ô, parceiro, vou te mandar real, cara. Vendi uma castanha pro plebeu, ele falou que só vai me pagar daqui 3 dias. Daqui a 3 dias eu te pago, tá certo assim? Rapaz, essa história é verdade mesmo. Tô falando, cara. Plebeu é aquele que tem uma bicicleta branca, né? É ele mesmo, é ele mesmo. Daqui 3 dias o dinheiro tá na sua mão. Pô, eu vou esperar mais um bocadinho, mano. Beleza então, vou fazer um lanchinho ali que eu tô com fome. Tá bom, vou ficar lendo mais um pouquinho a briga. Rapaz, sério, não tô confiando em Armando, não. Eu vou deixar essa briba lá em casa e vou lá no comércio de plebeu pra saber dele, se ele tá devendo mesmo a Armando. Se não tiver, Armando vai me pagar. Vou lá falar com ele agora. Beleza, meu amigo. Pode trazer sua castanha que eu compro na hora. Pode entrar, Dudu. Plebeu, a Armando veio vender uma caixinha pra tu na semana passada. Tu tá devendo algum dinheiro pra ele? Não. Aqui a gente trabalha assim. Eu compro e pago à vista. Rapaz, pô, a Armando vai me pagar. Obrigado aí pela informação. De nada, Dudu. Te peguei na mentira, Armando. Eu fui lá perguntar pro plebeu se ele tava devendo algum dinheiro a tu. Ele disse que tá devendo a tu 1 centavo. Pô, cara. Pior que eu menti mesmo. Gastei todo o dinheiro na faca com a galera. Rapaz, quer dizer que é o pagamento que tu me dá, né? Tu passou um bocado de mês aqui bebendo e comendo de graça e o pagamento é esse. Desculpa, cara. Ó, mano, é Pai Silô e Davi estão vindo aí. Caraca, meu parceiro Davi tá vindo aí. Tá, mas depois dessa atrapalhada que tu fez com eu, tem como mais tu ficar aqui, não. Cê tá doido? Ó, fala baixo com eu, não tenho medo de tu, não. Eu sou zangado. Eu luto capucheiro, ó. Tá vendo, ó? Rapaz, esse Dudu é uma bestalhada mesmo. Esparra aí, a casa é minha. Quem tem que ir embora é ele. Eu vou botar ele pra fora agora. Ó, Armando, vai embora daqui. Vai embora daqui, Armando. Relaxa, meu parceiro, relaxa. Fica frio, eu vou pegar minhas coisas e vou embora daqui. Tá bom então, pode ir. É, eu não queria que isso tivesse acontecido não, mas ele foi me enrolar. Arruma um caixinha pra essa gripe. Poxa, eu não acredito que aí é Pai Davi, não. Oh, meu Deus! Oh, coisa boa! Poxa, Davi. E ali é teu irmão que vem, não, Dudu? É mesmo, pai, ó. É ele. Rapaz! Bença, pai. Deus abençoe, meu filho. E aí, Davi, tá bom? Tá bom. Até que enfim vocês vieram. E agora, pai, veio pra ficar mesmo ou vai voltar ainda? Eu vou voltar, filho. Ainda tem um serviço pra fazer lá, mas teu irmão vai ficar aqui com tu, viu? Vai, ainda bem. Rapaz, Dudu, liga pra pai, dizendo que tu tá bebendo igual um cachorro. Eu? Eu tava bebendo, mas graças a Deus eu parei, né? Agora eu sou homem direito agora. E tu, Davi, ainda continua com aquela preguiça grande tua ainda? Eu sou muito trabalhador. Trabalhador. Tu pra comer um leão, agora pra trabalhar nos empurrão. Não nada, vamos parar com essa discussão, vamos acabar de chegar em casa que eu tô muito cansado. Bora, bora. Mas Silô, quem foi que ligou o papai mesmo dizendo que eu tava morto de bebo aqui? Não, meu filho, não vou lhe dizer não. Sabe por quê? Teu nome é que faz o fuxi. Ah, pois tá bom então.
Vamos pra casa. Dela? Ah, não me fala em Armando não, aquele bicho é sem futuro. Me deu um calote aí, ó, não quer nem saber de Armando. Ai, ai, ai. Ei, e pai, vai pra onde mesmo? Poxa, tá mesmo. Ei, meninada, tô indo lá no van de variedade. Vocês querem alguma coisa? Traz merenda pra nós. Traz também um mini de pipoca, pai Silu. Tá bom. Davi, tu passou um tempinho trabalhando fora, deve ter juntado um dinheirinho. Eu tô com R$1.000. Com mais mil teu, bora comprar uma motinha de R$2.000? Vou nada, eu só quero uma moto nova. Moto em R$2.000 não quero não. Rapaz, tu só quer ser, né? Eu sou trabalhador, rapaz, eu trabalho pra ter coisa melhor. Tu que acha que é trabalhador? Pois tá bom, eu vou comprar só eu mesmo. Ah, rapaz, só isso aqui mesmo por hoje, viu? Bruno aqui, por favor, e vê quanto foi que deu. Obrigado. E volto sempre. Ah, meus filhos, não sei que mim ruim foi esse que eu comprei lá em van de variedade, não, viu? Poxa, o que aconteceu? Queima mais um pipoca comigo. Vamos daqui, parceiro. Deixa eu ver se tá aí vencido. Vem daqui, tu não sabe ler, não. Tu não é esse letrão? Ixi, pai! Que foi? O senhor comprou foi mim de mucuzá. Rapaz, não acredito, não, meu filho. Eu sou muito abestalhado mesmo, viu? Ih, moleque, tu faz aí. Quem vê assim diz que tu sabe ler também, né? Mas o Dudu que não aparece. Será que eu vou ter que ir atrás dele mesmo? Rapaz, mas vocês sabendo que eu tinha que viajar, que demora foi essa de vocês hoje? Mas sabe como é a demora de Davi pra trabalhar? É uma lentidão, atrasa o serviço. O que é teu? É a preguiça tua. Tá bom, vamos discutir não. Sim. Mas eu estive aqui esse tempo todo e nem te perguntei, meu filho. Como é que tá teu namoro com aquela menina lá de Tiradentes? Como é mesmo o nome dela? É Valentina. Tá bem, graças a Deus. Meus planos é casar com ela futuramente. É mesmo? É. Tá bom, filho. Só que sabe. Ó, aqui pra você fazer a feira do mês. E Davi, tu paga aqueles dois talão que estão lá em cima da mesa que já estão atrasados, viu? Tá bom, pai. Opa, opa, irmão, acompanhar, bora, pai, que eu também já tô atrasado. Eu já tô indo, viu, meu filho? Tá bom, bença? Deus abençoe. Bença, pai? Deus abençoe. Meu filho, paga as contas direitinho, do jeito que eu lhe falei. E você, seu Dudu? Pelo amor de Deus, não quero mais receber daqueles telefonemas, não. Não, pode estar sem medo que eu não bebo mais, não. Agora eu virei homem. Pronto, eu fico feliz. Tchau. Boa viagem, pai. Tchau, tudo de bom. Tchau, pai. Tchau. Um cheiro. Parece que tava riando o barro, dando uma cagadinha. Oxi, Bidé, que é tu? Sou eu mesmo, broto. E aí, firmeza? Não, parece que tu tava cagando, rapaz. E cagando o quê, rapaz? Rapaz, Bidé, que tu tá esquisito. Com esse linguajar estranho e essa boneta torta. O que foi que aconteceu com tu mesmo, Bidé? Se liga aí, rapaz. Tive uma mudança radical, moro? Morou aonde? Esquece, Dudu, esquece. Peguei amizade com um brother que chegou aqui no Buriti Grande agora. E quem é esse caba que chegou, Bidé? É Bidou o nome dele. Ah, eu conheço esse caba. É o seguinte, Dudu. Levei uns calotes vendendo feijão, principalmente de Armando, aquele veaco. E o pior, Bidé, que Armando é um veaco mesmo. É, e por causa desses calotes eu parei pra vender feijão. Agora meu lance é outro, tá ligado? Rapaz, Bidé, não para de trabalhar não, rapaz. Já era, parei, meu brother. Meu amigo chegou aqui e me ensinou várias coisas de malandragem. Rapaz, deixa esse malandro de mão e cria vergonha na cara, rapaz. Cria vergonha na cara o quê, rapaz? Quem é tua, bestalhada? Eu tô só te dando conselho bom, rapaz. Eu não quero conselho, não.
Eu não tô comendo tuas coxas. Agora lascou mesmo, rapaz. Deixa eu ser ignorante, rapaz. Vai cuidar de uma vida, rapaz. Ô, cheio. Rapaz, eu sou zangada, rapaz. Tenho medo de tu, não. Quer saber de uma? Eu vou me embora. Quer mais papo contigo, não. Eu também quero arranjar contigo, não. Vai-te embora. Ô, cheio. Eu vou embora pra casa, rapaz. Tá abençoado, rapaz. Como é que pode, rapaz? Aquela besta se intrometendo numa chamada. Check the mic and make sure it sound right, boys. Davi, aqui tá faltando galinha. Tinha 20, só tá tendo 18. Estão roubando galinha aqui. Rapaz, que conversa é essa? Parece. Vamos embora pegar esse ladrão. O Davi, vamos ficar de olho, que se tiver ladrão pegando galinha aqui, vamos embora pegar ele. Primeiro acorde de um principiante aconteceu assim. Davi, tu lembra de Bideco? Lembro. Não é aquele que vendia feijão velho e milho verde? Isso. Rapaz, ele mudou demais. Era trabalhador e agora virou vagabundo. Pegou uma amizade com um tal de Bidô. O Bidô não vale bosta. Rapaz, pro Bideco mudou demais. Mudou. Rapaz, esse Bideco já deve ter uns 18 anos. É, Davi, ele já é de maior. Rapaz, Dudu, eu tô falando aqui. Tu é apertado mesmo, rapaz. Ô, cheio, Davi, por quê? É que tu usa aliança como fosse casado. Que, Davi, é pra nenhuma mulher botar os olhos em neu. Rapaz, tu achou Valentina na marra? Não, é porque eu sou bonito. Rapaz, Dudu, eu tenho que ir rodar uma volta por aí. Vou caçar um salão que é pra tirar essa minha barba. Que tira tu mesmo, preguiçoso? Rapaz, eu pago que eu posso. É doido mesmo. Rapaz, é o seguinte. Bora deixar de lenga-lenga, que eu tenho que ir. Pois vai, preguiçoso. Será que me chama nessa hora, mulher? Fala, meu truta. É que eu vim cortar a barba. Ah, você veio cortar a barba? Isso. Pois você vai andando debaixo daquele pé de pau que eu vou ali pegar as ferramentas, viu? Tá bom. É que eu cortei o cabelo e esqueci de tirar a barba. E foi, meu truta? Foi. Rapaz, é que tá ali a Bideco, né? Rapaz, é ele mesmo, meu truta. Rapaz, disse que ele não quer mais trabalhar, vim dizer que ele não quer mais sair vendendo feijão. Virou vagabundo mesmo. E foi, meu truto? Foi. Rapaz, eu vi falar que ele ficou daquele jeito ali, depois que se acolou com o tal do Bidô. E foi, meu truto? Pois é. Diz que aquele Bidô ali não vale nada. É bosta pura. Rapaz, você sabe, meu truta, que o Bideco é meu melhor amigo? E que eu sou o Bidô? Oi? Eita, me lasquei! Espera ainda, volta aqui, calma. Vai tá falando mal de nós ali, bora lá! Pega esse vagabundo, bora! Pega esse vagabundo, bora! Pega ele! Ele paga dessa vez, aprende a falar mal de mim!
Pensando que você não é doido. Ô, seus pivetes, vocês viram um baixinho de camisa vermelha passando por aqui? Vai pra lá. Pois valeu. Ô, baixinho que corre. Rapaz, não aguento mais não, vou me esconder aqui. Perdemos aquele lotado de vista. Mas videco, o homem foi embora. E agora? Mas nós pegamos ele qualquer hora na reta. Aquele vagabundo, pra ele aprender a falar mal da gente, viu? É. Vamos embora. Tu é cansado. Perdemos ele. Eu não fui eu não, Bideco. Maria. Oh, meu Deus, não acredito que eu não segure esse peito, não. Rapaz, tu sabe de uma coisa? O homem tá por aqui. Tá. Vamos procurar. Tá. Ô, vagabundo lá. Olá, pega ele, pega ele. Vixe, lá vem eles. Pega ele. Alguma coisa. Mas o que é isso? Estão correndo atrás do meu parceiro Davi. Vou proteger ele. Pega ele, peraí. Vaza daqui, galera. Vaza agora, senão o bicho vai pegar pro lado de vocês. É o seguinte, cara, meu truta. A gente vai embora, mas isso não vai ficar assim não, viu? Não vai ficar assim não. Vai ficar assim não. Bora. Ah, pega você depois, viu? Você tá bem, meu amigo? Obrigado, Armando. Se não fosse tu, aqueles cabos tinham me pegado. De nada, meu brother. Nós é parceiro das antigas. Vamos embora lá em casa tomar um café? Rapaz, por enquanto acho melhor não. Eu me desentendi com o Dudu, sabe? É, Dudu me falou. E tu, ainda tá morando em tua casa? É, voltei pro meu Carrefour. Tô lá agora. Pois é. Uma hora nós se embarra por aí. Vou ali terminar de cortar meu cabo de baladeira. Falou, parceiro. Rapaz, se eu tivesse com aquela minha carabina, aqueles cabos iam ver. Rapaz, Dudu, Bidô e Bidé deram a cara atrás de eu. Oxente, por quê? É que eu fui falar mal de Bidé, bem na casa Bidô. E os dois são amigos. Rapaz, mas tu é uma bestaré falar mal deles na casa dele. E eu não sabia que ele era amigo dele. E também se depois eles quiserem pegar tu. Ah, eu não sei não. Vamos me esconder em qualquer lugar aí. Tomara que não. Ei, mudando de assunto. Bora lá em Vanda Veredato comprar uma caixa de música? Bora. Quer comprar uma lá. E nós aproveitamos e comprar algum pendrive com música também. Tá bom. Vamos lá. Bora. Boa tarde, meus amigos. Boa tarde, meu amigo. Seja bem-vindo à loja. Obrigado. O dono viajou, mas eu estou aqui para atender vocês. Fique à vontade. Obrigado. Tem vários produtos aqui. Tem até choque para dormir, ó. Se interessar. É bom mesmo para dormir, é uma cama boa, uma redão. Tá que você matuto, Dudu. Deixa você enjoar, Davi. Rapaz, é, moço? Sim. Eu quero uma caixa para ouvir música e um pendrive. Pois tem. Tem um pendrive, tem a caixa. Pode pegar lá, manda eu ver. Pois aqui, tem essas duas caixas. Tem essa maior, essa menor e esse pendrive de 8 GB. Você escolhe agora, você vai querer. É esse aqui. Rapaz, tu teve só aqui, tá tudo trocadinho, ó. Pô, melhor ainda, que eu tô sem troco aqui na loja. Obrigado, viu? Obrigado a você, volta sempre, tá? A loja tá à disposição. Tá bom. Eu quero saber que tá com a ré e sacola ré. Espera, Dudu! Rapaz, vem pra cá, Dudu!
dia, senhor. Bom dia. O senhor poderia me informar onde é a casa de Silô Caburé da Silva? Silô Caburé da Silva, você pode seguir aqui em frente, ó. Ah. Pode ir direto aí que não tem erro não, entendeu? Tá certo, obrigado. Tenha um bom dia, viu? Falou. Vixe, tá parecendo como cortar a luz. Diga, seu moço. Bom dia. Bom dia. Aqui é a casa de Silô Caburé da Silva. É. É que eu tô com uma ordem de corte aqui da energia. Oxê, torta de corte? Sim. Mas meu irmão não vai gostar não. Mas no sistema não tá contando não. Não, posso chamar ele aqui pra pegar os comprovantes? Davi? Davi? Davi! O que é? O que é? O que é? Um negócio sério pra nós resolver. Vem cá! O que foi? O que foi? O que é? O que tu quer mesmo com eu? O homem da energia tá aí pra cortar a luz. Tu pagou o talão, tenho certeza que tu pagou. Ih, esqueci, rapaz. Meu Deus do céu, tô uma bestalhada mesmo. Vamos embora lá conversar com o homem. Ei, moço. Tu espera eu ir aqui no mercadinho do Dona Neném e pagar esse talão agora? Não, comigo não tem acordo não. Eu vou cortar sua energia agora. O homem tá cortando mesmo, olha. Tá. E agora, como é que nós faz? Vamos fazer alguma coisa. Vamos. Ai, você dá nem agora. Vai. Ora, se vai, rapaz. Vamos lá. Ó, seu moço. Pode que acertar eu, nós atira agora. Calma, calma, calma. Vamos começar. Vamos conversar. E aí? Tu espera nós ir pagar o talão? Eu espero. É? Conversando a gente se entende. É mesmo. Tu viu aí, Davi? Nós botamos medo do homem. Pois é. Se nós apertamos mais um pouquinho, ele quer se mijar todinho. Ô, o cabo medoso, rapaz. Armando, tem uns cabas vindo ali. E é uns cobrador. Tu tá devendo a ele? Caraca, meu irmão. E agora? Dudu, Davi, corre aqui, meninada. Eu não tô bom, não. O que foi? O que foi? Eu? Pedi tu em namoro? Sim, mas por que mesmo? Boa tarde. Boa tarde. Tu é Dudu ou Davi? Eu sou Dudu. E tu, dona mulher, quem é mesmo? Eu sou Maria Piqui. O que é isso mesmo, meu Deus? Rapaz, só falta um jogador pra começar a nossa pelada. Pois é, meu truto, só falta um. Ei, Dudu, vem aqui. Bom, vamos deixar de volta e diga logo o que, é que vocês querem. Ô, Dudu, como é que tá, rapaz? Tá bom?